Bom dia! Bora pra estrada de novo, gente! Bora pra mais um destino! Já matamos a saudade da família em São Paulo, passamos o dia com os nossos pais, com os amigos e tudo mais. E agora já pegamos a estrada de novo. Começamos com uma manhã turbulenta de atrasos, então pegamos a estrada bem mais tarde do que a gente queria. Mas tá valendo? Tá valendo. E pra onde a gente vai agora, Mar? Pra BH, mano! Eu falei brincando aqui com o tia que a gente começou nossas viagens com a rota do doce de leite, porque a gente foi pro Uruguai, fomos pra Argentina e agora vamos pra Minas, gente. Isso, vamos comer mais doce de leite. Doce de leite brasileiro. Partiu? Partiu! Tô indo viajar de novo, gente. Vou pra Minas dessa vez. Oi, titias e titios. Já estamos em BH, amanhã eu vou mostrar pra vocês certinho aqui o flat, mas hoje tá escuro, então não acho legal. Agora eu vou só trocar de roupa, dar uma refrescada no meu rosto pra gente sair pra jantar, porque a gente tá com fome. Só saímos pro Léo dar uma voltinha e só, nem arrumei as malas ainda, mas depois eu faço isso. Passear, amor. Comer, gente. Gente, eu troquei a blusa, pentei o cabelo e passei um batom. Só aquela tapeada básica. Ganhou todo mundo. E tá tarde, né? Bom dia, Léo. Léo? Tá bagunçando ali atrás. Vamos começar a turistar hoje aqui em Belo Horizonte. Vamos começar hoje é domingo, né? A gente pegou o sábado pra viajar. Hoje é domingo. E aí no domingo aqui tem uma feirinha que é super tradicional. Pelo que eu li, parece que é a maior feirinha de artesanatos do Brasil, ao ar livre. Acho que é isso. E a gente tá indo pra lá agora. Ela é conhecida como Feirinha Hippie. Why I tend to overdo. I'm free from slow, I glow, and my nerves get on. I scream once in a while. I push down the reasons why. I want you to know, want you to know why. I want you to know, want you to know why.
muita comida gostosa. Tem também móveis, tem artesanatos de casa em geral, tem enxoval de criança, roupa de adulto, de criança, coisa de cachorro, enfim, tem de tudo. E tem muita coisa bonita, sabe? De coisas de decoração de casa. Gente, se eu ainda tivesse casa, eu ia estar enlouquecida. Porque, tipo, eu não tenho e já estou enlouquecida. Chama René Gianetti, a gente entrou agora aqui pro Léo poder andar um pouquinho, porque ele tá bem ansioso pra andar. Vocês sabem que ele anda bem aventureiro, né? Tem até que segurar ele aqui perto do lago, porque lá em Santo André, esses dias, ele pulou dentro do lago. Tipo, detalhe que o lago não podia entrar. E aí o Thiago teve que entrar no lago pra resgatar ele. Pensa na cena. Olha como as coisas mudam, gente. No passado, toda vez que eu viajava, chegava, comprava um monte de coisa. No final, ainda fazia até vídeo de comprinha de viagem. Agora eu vou lá na feirinha com um monte de coisa legal. A única coisa que eu comprei foi comida. Comida pra comer lá. E a única coisa que a gente tá levando, olha, é mexerica pra comer no apartamento. Então, tipo, tá vendo? Essa vida minimalista já entrou na cabeça, já. Se eu soltar, ele vai. Tem que ficar puxando. Estamos agora aqui na Lagoa da Pampulha. Aqui no entorno da lagoa foi criado um complexo que é chamado de Conjunto Moderno da Pampulha. Foi criado durante a gestão de Juscelino Kubitschek aqui na cidade, que foi de 1942 e 1944 a construção. E aqui juntou obras de vários artistas assim, que estavam em fase inicial, como Oscar Niemeyer, tem vários edifícios aqui que são deles. Tem obras do Cândido Portinari e também do Burle Marx. E aqui em volta tem vários edifícios, assim, tem a Casa Kubitschek, que fica aqui, que hoje em dia é um museu. Tem também a Igreja São Francisco de Assis, né, que é um dos principais pontos turísticos aqui da cidade. Tem a obra do Portinari também, tem a Casa de Baile. Enfim, tem uma série de coisas aqui, então tem vários pontos aqui para conhecer. É uma região muito bonita, também tem uma orla enorme, assim, pra gente caminhar, muito bonita, com pista de bike, dá pra caminhar, dá pra correr. Tem aqui tudo muito arborizado e muito bonito. Ah, em 2016, essa região aqui foi declarada Patrimônio Histórico da Unesco. Então, assim, super recente, né? Faz somente 2 anos, o que valorizou ainda mais, né, aqui a região.
Aqui atrás está a Igreja São Francisco de Assis. Ela é uma obra de Oscar Niemeyer e desse lado dela aqui tem uma obra de Portinari. Como foi o final do nosso dia? A gente chegou no apartamento e... dormiu. Gente, vocês acreditam? A gente veio e tava todo mundo meio cansado, assim, o dia inteiro na rua, não sei o que. Ah, vamos só dar uma encostadinha, depois a gente faz alguma coisa. Dormimos até agora, 10 horas. A gente acordou, tipo, e agora? O que, que a gente vai jantar? A gente tinha comido aquela batata, mas era, tipo, 5 da tarde. E uma batata só, né? Aí a gente pediu uma pizza. A pizza acabou de chegar. E a gente vai comer agora. E eu tenho que desfazer as malas. Porque, tipo, eu deixei pra hoje passear, né? E não desfiz nada. Então a gente vai comer pizza e eu vou desfazer mala.